O governador Eduardo Leite e o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Luiz Augusto Lara, lançaram nesta segunda-feira o programa Cresce RS. A iniciativa busca alinhar os poderes em prol de temas que promovam o desenvolvimento do Estado. Ter um grupo qualificado como esse que aqui estabelece, pactuando esse acompanhamento, a solidariedade, de outros poderes, a participação ativa dos órgãos de controle só pode dar certamente bons frutos. Isso nos anima, nos entusiasma, nos deixa muito confiantes no futuro do nosso estado. Três temas centrais compõem o Cresce RS. infraestrutura e logística, desburocratização e fomento dos bancos públicos. Projetos como a extensão da pista do Aeroporto Salgado Filho e concessões rodoviárias, ferroviárias e hidroviárias estão entre as prioridades. Nos aeroportos, da aviação regional, é a pauta do código ambiental, das licenças, dos alvarás, enfim, todo um esforço que o governo do estado já tem feito e que agora merece uma atenção especial a partir da pauta do Cresce RS, nessa coalizão de tantas entidades, de tantas instituições, para que possa essa, essa agenda ser monitorada, acompanhada, dada velocidade a, a essas pautas que são importantes para o desenvolvimento do Rio Grande do Sul. No evento, foi assinado o termo de cooperação técnico entre os poderes e o Conselho de Monitoramento, formado por membros como líderes empresariais, reitores de universidades, Órgãos de fiscalização e representantes do judiciário e da sociedade civil. Porque, ao invés de fazer um lançamento, simplesmente, nós já estamos fazendo a primeira reunião de monitoramento. E a Assembleia vai dar sequência para isso nos próximos anos e nós vamos poder enxergar o Rio Grande do Sul destravando. Então, nós temos que criar no Rio Grande do Sul um clima que seja agradável, um clima que seja propício para quem quer investir, porque assim nós temos como vencer a crise.